Onde é que eu tô? Da onde que tá saindo a minha voz? Ninguém sabe, né? Ah, eu vou ter que falar. Dentro da geladeira eu tava. Mamá! Pra gravar um vídeo pra vocês. Presta atenção. Quem tiver em dúvida, quem é mamá, lê. Ah, inclusive, eu vou aí. Olha, eu tô chegando aí. Eu vou chegar perto aqui. Me dá um abraço. Você que me deu isso daqui, muito obrigado. Eu vou te dar um abraço aqui, ó. Você me deu um beijo na boca? Ah, não. Eu vou ter que cozinhar agora. Eu ia ficar mais tempo aí, mas assédio... Não, já vamos começar o vídeo desse jeito. Presta atenção, Páscoa 2024, o hype é o quê? Pistache, mais um ano. Ano passado foi, esse ano a uva verde chegou, fica empatado ali, mas é pistache de novo, tá ligado? E hoje eu vou te ensinar a fazer. Tem 2 dias pra Páscoa, dá tempo. O que você vai precisar? Pistache. Você já viu isso? Ó, eu vou aí de novo, mas eu não quero assédio, tá? Você já chegou a ver o pistache de verdade? Ele é mais ou menos desse jeitinho aqui, ó. Parece um amendoim e eu nunca tinha comido até agora há pouco. Ó, ele tem realmente gosto de pistache, é óbvio, mas eu pensei que essas coisas de pistache que a gente come tinha um gosto artificial, mas não. É isso daqui, mano. E é muito bom. Lembra, tipo, uma castanha de caju verde. E hoje a gente vai fazer um ovo de Páscoa de castanha de caju verde. Vambora, mano. A receita de hoje não é fácil não, tá? Todas as outras que eu faço pra vocês é um bagulho simples que vocês fazem em 15 minutos, acabou. Ela é um pouco complexa, porque vai precisar de quê? Liquidificador. Aí você vai falar assim pra mim, Márcio Nunes, quanto de pistache que eu uso? Vou colocar óleo aqui então, é um saquinho inteiro. Daí você vai dar uma batidinha nele aqui, ó. Presta atenção, ó. Pelo amor de... Pelo amor... Peraí. Puta que bate. Nossa senhora, o vizinho deve estar puto. Ó, e vai, ó. Pera aí, deixa eu colocar a mão aqui, porque tá... Deixa eu colocar a tampa aqui, é melhor, né? Já existe essa tecnologia já pra não cair. Ó, e vai, ó. Olha que lindo, que lindo. Ele vai virando uma farofa de pistache, tá vendo, ó? Aí, beleza, segura. Segura, já deu uma bela de uma torrada, tá vendo, ó? Virou uma farofinha de pistache isso daqui. O que a gente vai fazer agora? Vamos derreter o chocolate branco. Aí você escolhe o quanto você quer. E quando você quer, não. Qual chocolate você quer? Se quer o branco, se quer o preto, eu vou fazer com chocolate branco, porque eu acho que combina mais com pistache, tá ligado? Vamos dar uma cortada no tabletão de chocolate branco aqui. Eita porra. Aí eu vou dar uma E vamos dar uma derretida no chocolate branco no micro-ondas aqui. Aí você escolhe, você pode derreter de qualquer jeito, mano. Ou no micro-ondas, ou no banho-maria, ou no banho-José. Corta isso, Luanzinho. Enquanto isso, espera. Luanzinho, tem como você dar uma limpadinha aqui no ambiente? Não deu tempo de eu fazer uma limpeza aqui? Tenta arrumar na posse, fazendo um favor aí pra mim. Ó, botei 30, quase não derreteu nada, mas é bom você dar uma misturadinha assim, ó. Ó, porque você acha que ele não deu uma derretida, mas ele deu. Ele vai por baixo. O que é vai por baixo? Mais 30 segundos, mexe, e ele vai indo. Vamos pegar o pistache que já tá aqui, ó, todo batidinho, e vamos... Saiu da tomada. Aí você liga ele no mínimo, desse jeito, e vem colocando aqui, ó, o chocolate branco, ó, pra fazer a mistura. Presta atenção, ó. Vai jogando e ele vai batendo, ó. Ó, deixa eu pegar a câmera aqui, ó, pra vocês verem, mano, um pouquinho mais de perto. Cadê a câmera? Aqui, ó. Olha, tá parado. Pô, ele tá parado, mano. Não, calma aí, calma aí, calma aí. Vou dar um jeito, relaxa. Vou dar um jeito, calma, vou dar um jeitinho. Calma aí, é porque virou uma paçoca aqui dentro, né, mano? E esse pistache, ele endurece. Será que eu vou ter que fazer mais chocolate branco? Tá dando pra ouvir? É, tem que fazer mais chocolate branco. Tem que estar bem mais cremoso do que isso. Isso daqui tem que virar uma pasta, tá? De pistache. Mas olha a consistência que já tá virando isso daqui. Já tá ficando um negócio muito bom, mano. Olha a pastinha que tá virando isso. Só vou fazer mais chocolate branco pra ficar ainda melhor. Olha só. Nossa, será que tá gostoso, mano? Deixa eu pegar um pouquinho aqui só pra entender. Nossa, que bosta! Pronto, derreti mais. E agora eu vou fazer o mesmo esquema, mano. Colocar aqui no mais fraco possível e derramar aqui, ó. Ó, o chocolate branco. Ó, deixa eu misturar um pouquinho aqui e trazer vocês aqui com o meu drone, pra vocês entenderem como é que tá ficando, ó. Isso branco aqui é o chocolate branco, obviamente. E vale dar uma mexida a mais. Eu só tô fazendo isso daqui porque o negócio ficou grudado, né, mano, no micro-ondas. Mas agora vai, ó. Ó. O liquidificador tá assim. Para, mano, pelo amor de Deus. A massa tá muito consistente, mano. É o pistache, né? Coloquei pistache pra caramba. Mas eu acho que é isso daqui. Acho não. Olha aqui. Tá ligado? Não tem por que ter dúvidas. Vamos entender como é que ele tá? Olha isso. Ó, ó, ó. Presta atenção. Não, mano, sério.
Sério. Eu vou chegar aí. Tem problema, eu posso chegar aí perto. Nossa, mano. Esse cremezinho de pistache aqui não dá pra comprar em lugar nenhum. Olha aqui. Ó. Nossa, mano. Que isso? Tá aquele negócio doce de chocolate branco, a dicção até me falha, e levemente salgado por causa do pistache. Nossa, isso tá uma delícia, mano. Ultiminha, só pra você entender aqui. Olha. Meu Deus, tá muito bom isso. Beleza, aqui então, ó. Recheio pronto, mano. Recheio do ovo pronto. Massinha de pistache aqui, olha o recheinho. Presta atenção, trazer você perto. Ó, cremosinho, tá vendo? Isso daqui a gente vai colocar no meio. Agora, bora fazer a casca do ovo. E eu quero que a casca do ovo seja também de pistache. Ou seja, não vai ser só chocolate branco. Não. A gente vai pegar um pouquinho disso daqui e vamos misturar na cobertura de chocolate branco aqui, ó. Pra ele ficar levemente verde, entendeu? Vamos lá. Vocês estão meio tortos, hein, família? Tá olhando muito pra geladeira, mano. Aí. Vamos ver. Coloca essa quantidade. Tá dando pra ver aqui? E agora a gente dá uma mexidinha boa, mano. Vamos ver se ele vai incorporar. Daqui eu tô inventando agora. Não era pra ser assim, não, mano. Era pra ser chocolate branco só. Casca de chocolate branco. Mas a vida, ela requer que você improvise. Eu tô fazendo o quê? Vídeo. Beleza? Chocolate temperadinho já. Vou usar meu termometrinho culinário. Só porque eu comprei, mas não precisa. Ó, parecendo Edu Guedes aqui. Bom, pessoal, vocês vão ter que temperar o chocolate de vocês uma temperatura de 26 graus, tá bom? Beijo, Ana Hickman. 32 graus, meu Deus do céu, tá quente, hein, mano? 32.7, 33.5. O ideal mesmo, mano, é deixar o chocolate ali nos 26, 27 graus. Mas dane-se! Então o ideal é dar uma esfriadinha, né, mano? Deixa eu dar uma passadinha de espátula aqui, só pra ele dando uma... Pronto, já dei uma esfriadinha. Lembrando, por que que precisa dar uma esfriada? Pro ovo não ficar murcho, sem brilho, carcomido. E na hora que você ficar segurando ele na mão, ele não fica derretendo à toa, tá ligado? Vamos colocar a massa aqui, mano, mais ou menos até a metade e ele já vem. Ele veio perfeito, já tá ótimo nada. Pode colocar um pouquinho mais, que eu quero uma massa um pouquinho mais grossa, tá ligado? Porque o chocolate tá muito bom pra colocar pouco, fazer uma massa fina. Não. Aí, faz o seguinte, tá pouco ainda. Beleza. Tá mais ou menos isso daqui, ó. Aí, o que que você faz? Coloca esse plastiquinho e depois esse pra virar isso daqui, ó. Ó, ó, ó. Aí, mano, você coloca na geladeira, mais ou menos uns 20 minutos, ele já tá perfeito já. Vamos esperar um pouquinho? Vamos entrar o... Esqueci que ia falar. Enquanto ele gela, você vai abrir o iFood e pedir um ovo de Páscoa. A gente vai derreter o chocolate preto. Recomendo também você pegar o chocolate em gotas de chocolate. Vamos colocar pouco, gente? Que exagero. Chocolate em gota aqui, ó. Porque ele é próprio pra derretimento e não precisa ficar... Ai, então eu tô esquecendo o que eu tô falando. A temperagem. Esse negócio de temperagem que os caras que inventam ovo de Páscoa ficam falando. Mesmo esqueminha. 30 segundos, tira do micro, mexe. Bota mais 30, tira, mexe. Não pode ter ansiedade aqui. Pra fazer derretimento de chocolate, você tem que estar bem controlado. Tá perfeito isso daqui, mano. Quer que chegar perto ou não precisa? Tá enxergando bem, né, ó. Aí, assim, só dá uma esfriadinha, né, mano? Porque se a gente colocar isso daqui na casca do ovo, vai acontecer igual aconteceu no ano passado, mano. O ovo vai derreter na minha mão. Vai... É, então. Acabei de falar. Derrete, Beto. Vamos ver como é que tá? O ovo de branco... O fonoaudiólogo... O ovo aqui, ó. Branco. Vamos entender, mano? Ó. Olha que brilhosinho que ele ficou aqui, ó. Tá vendo? Ele fica brilhante. Vocês sabem que eu não sou muito... Vamos lá? Deixa o Beto fazer o showzinho dele, que ele adora. Você vê que ele fica sempre assim, ó. Eu não sou o maior fã de ovo liso, né? Eu gosto daquelas ranhuras. Mas eu não achei, mano. Eu só achei esse daqui. E é esse que vai ter, gente. Tô brincando. Esse látex aqui, olha... Não, não... Que é isso? Não, presta atenção. Olha a qualidade dessa casca aqui, ó. Ó, olha isso daqui. Mano, um bagulho desse já tá perfeito. Você come e fala, nossa, chocolate branco, pistache. Mas vem coisa melhor ainda. Não sai daí. Bom, vamos lá. Agora o negócio é o seguinte, mano. Vamos colocar esse crrrr de pistache aqui, ó. Nossa, mano, ele ficou levemente duro por causa do ar-condicionado que tá direto nele aqui, ó. Então o ideal é assim, você deixar ele tampado ou dentro do micro-ondas pra ele não gelar. Porque, ó, virou uma pasta dura. Mas tudo bem, acho que aqui não tem problema, que a gente vai vir aqui, ó. Deixa eu chegar mais perto, você me autoriza? A gente vai vindo aqui, ó, e vai dando uma amassadinha nele, ó. Ó,
Vira tipo uma pasta de amendoim. Colocou aqui. Vem o chocolate preto aqui por cima, ó. Tá dando visualização aí? Tá conseguindo entender? Ó, e joga uma camada boa o suficiente pra você tampar o recheio de pistache aqui. Não vai colocar muito, não, que senão o ovo ele não vai conseguir. Quer dizer, põe muito. Põe o tanto que você quiser, mano. O ovo é seu. O negócio é ficar gostoso. Ó, pra mim, deu essa quantidade aqui, ó. Aqui, ó. Daí eu simplesmente vou fazer o seguinte. Vou colocar... Só encostar, né? Essa outra parte do ovo aqui, ó. E volta pra geladeira pra ficar aí mais uns 20 minutos. Daí, o que, que eu quero fazer agora? Uma frescurinha, entendeu? Só que aquela frescurinha que se de repente você for vender o ovo, você pode colocar tipo 40 reais a mais que os caras vão olhar e falar, nossa, vale? Que isso? Você vai ver. Vou pegar mais pistache torradinho aqui. Vou precisar de uma tábua, jogar o pistachinho aqui, ó. Opa, comidinha pro Betinho. Começou a cair ali a comidinha dele. Cai automática a ração dele, ó. Aí ele foi lá comer. Eita, que meu cachorro come demais. E aí o que a gente vai fazer é dar uma picadinha nesse pistache aqui, ó. Pra deixar ele em pedacinho pequenininho. Já vai entender já o porquê. Se você não sabe usar a faca, não usa. Pede pra alguém que sabe, pelo amor de Deus. Só um minutinho, Beto. Será? Eita, meu Deus do céu. Ó o jeitinho que ele já se apresenta aqui, ó. Ó, agora é só tentar tirar aqui, mano, sem quebrar ele. Vamos ver se vai dar. Eita. Não é que o negócio ficou bonito, mano? Olha isso. Ó lá, olha aqui. Aqui, parte de baixo brilhante. Essa parte aqui, mano, é que assim, é o formato da forma, né, esse negócio aqui. Mas não tem problema. O ideal seria se ficasse lisinho aqui, né? Mas enfim, a forma, ela tem esse negócio. Ela tem esse formato. Mas, ó, tudo bem. E tá pesado, hein, mano? Esse ovo aqui deve estar pesando o quê? Uns 300 gramas, mais ou menos? Enfim, olha o que a gente vai fazer agora. Lembra daquele chocolate branco que sobrou pra fazer a casca? Se ele não tiver duro ainda, você vai usar. Qualquer coisa, você dá uma esquentadinha de novo, 30 segundos, que ele volta a ficar molinho, entendeu? Aí você vai fazer o seguinte, ó. Vai pegar um negocinho, passa esse chocolate branco aqui na casca, ó. Passa de pouco em pouco e vai fazendo sabe o quê? Vai colocando esse pistache aqui, ó, que você cortou, ó. Vai pincelando ele, mano. Vai fazendo de pouco em pouco, porque se você pincelar nele inteiro, ele vai endurecer esse chocolate branco e não vai grudar o pistache. Você vai fazendo uma camadinha aqui. Tá caindo tudo no chão aqui. Ó o ovo de Páscoa de pistache aí, ó. Com casquinha de pistache ainda por fora. Mano, isso daqui tá... Desculpa falar. Outro nível, falei. Eu vou colocar em outro prato pra cortar e ficar bonitinho. Só um minuto. Ok, chegou a hora. Vamos entender, mano, como é que tá isso daqui? Deixa eu cortar ele no meio, só pra ver como que tá de recheio aqui. Ó, tá duro aqui dentro o negócio. Nossa, quase que quebra o prato. É isso daqui, ó. Eu queria que ficasse um pouco mais cremoso, só que eu acho que na hora de morder ele vai tá mais cremosinho. Vamos ver? Durinho, porque tá com o ar-condicionado ligado. Nossa, mas o sabor. Mistura o chocolate branco, pistache e o chocolate preto. Caramba, mano. Não é nem um cacau show da vida também. Mas dá pra comer. Tá gostoso. Oh, e ficou bom, porque isso daqui deu uma crocância. Esse pistache aqui embaixo, você vai mastigando ele, sabe? Vou dar mais uma. Nossa. Caraca, tá doce, mano. Eita, meu Deus. O que acontece se eu esquentar um pouquinho no micro-ondas? 20 segundos. Esquentando um pouquinho mais, ó como é que ele já fica, ó. Ó o cremezinho escapando aqui, tá vendo? Ó, é isso, era isso que eu queria. Eu tava buscando isso daqui, ó. Ó. Agora sim. Ó, ó o cremezinho de pistache aqui. Nossa, esse creme de pistache ficou muito bom, mano. Nossa, eu não esperava que com pistache natural fosse ficar gostoso desse jeito. Eita. Deixa eu parar de falar enquanto eu mastigo. Amigo, é isso. Não é uma receita fácil, mas no final, vale a pena. E você vai economizar muito mais do que se fosse comprar um ovo de pistache de 110 reais, entendeu? Muito bom. Façam. Eu vou aí, tá? Um beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. E tchau. Ah, detalhe, pra ficar melhor, que eu acabei de visualizar isso daqui. Na hora que você for colocar as camadas de chocolate, não coloca uma camada tão grossa quanto a minha. Coloca uma camada menor de chocolate branco e uma camada menor de chocolate preto. E daí o pistache, ele vai roubar mais a cena, entendeu? Vai ficar melhor desse jeito. É isso, mas os passos são os mesmos. É isso. Tchau de novo.